E hoje nós vamos fazer outro rolê aqui por Berlim, mas dessa vez eu vou mostrar uma coisa bem diferente para vocês. Então fique aqui para conferir. Olá, gente, sou a Adriana do canal Vivendo na Europa. E hoje nós vamos fazer outro rolê aqui por Berlim, mas desta vez o foco é procurar não, mas eu já sei de alguns pontos que são resquícios da Segunda Guerra Mundial aqui, que é bem visível e que você vai encontrar por toda a cidade. Então eu vou mostrar alguns para vocês, começando com esse prédio aqui, ou só essa frente aqui. Eu vou passar do outro lado para mostrar para vocês. É Hauptbahnhof. Era uma estação de trem muito importante na Alemanha e para a Europa também, né? Mas ela foi seriamente bombardeada e acabou ficando só esse arcabouço aqui, ó, da frente, né? Vou passar umas fotos pra vocês e vocês vão vendo como ela era antes. A estação era enorme, né? E tinha o nome de Porta pro Mundo, né? Que era uma estação bem principal e ela foi seriamente bombardeada, né? No final da Segunda Guerra, em 45, e acabou ficando aqui essa estrutura, né? Logo, Adriana, mas e o resto dos resquícios? Onde ficou? Lembra que eu fiz um vídeo falando sobre uma trilha, como fazer, e falei sobre o Teufelsberg? Pronto, vá ver aquele vídeo que eu vou explicar o que aconteceu com todos os escombros que sobraram aqui da Segunda Guerra Mundial de Berlim, porque Berlim foi praticamente totalmente destruída, né? Muitas coisas a gente vai encontrar resquícios e eu peguei algumas para mostrar para vocês. Então eu vou passar logo aqui, né? E já vou adiantar essa parte e mostrar para vocês aqui, ó. Ela era uma estação bem principal e ficou só essa parte aqui, gente. Só a parte de entrada, só o hall de entrada. A estação era enorme, enorme. Então, para você ver, ó, como ela era bem bonita, ó. Para você ver, isso é do século XIX, foi construído no século XIX. Aí, durante a Segunda Guerra, teve vários bombardeios e tudo mais. Ela foi seriamente atingida e olha só, não sobrou mais nada aqui atrás, né? Porque a estação tomava conta de tudo isso aqui. Era uma estação enorme, como outras que eu tento mostrar para vocês quando a gente faz aqueles vidinho vibe, ó. Tá vendo? A estação foi completamente destruída. E hoje aqui tem esse parque aqui, né? As casas aqui do lado, mas aqui em si só ficou a estrutura, o arcabouço, como diz a história, né? Mas assim, é uma estrutura, você vê o tamanho da Hauptbahnhof, que era uma estação bem importante, né? Não só da Alemanha, mas para a Europa, e que ficou assim no final da guerra, né? Nada de bom acontece em guerra, né? A gente já sabe disso, mas fica, né, os resquícios para a gente também lembrar e não esquecer em cometer os mesmos erros que foram acontecidos, né? Essa frase sempre tem em vários lugares, né? Falando sobre a questão também do campo de concentração, né? Fica aqui não só para dizer, eita, vamos lembrar disso porque isso é uma coisa ruim, mas pelo fato de que tá aqui para lembrar para não acontecer novamente, né? Então, esse daqui é um dos lugares que eu queria mostrar para vocês, é a Hauptbahnhof, que é bem impactante para você ver que não sobrou nada, né? Só sobrou isso aqui, ó. Sobrou só a entradazinha, somente. E por trás dela não sobrou mais nada. Então a gente vai andar um pouquinho mais e mostrar alguns outros pontos específicos para vocês. Aproveitando a deixa da Hauptbahnhof, deixe o seu like, compartilhe com seus amigos e seus inimigos e para não perder nenhum desses vidinhos e vamos embora atrás de mais. E aqui é uma das partes mais marcantes que eu considero ser, que é chamado de Igreja Quebrada. Ela fica no bairro de Kudam, Kufustedam, mais conhecida como Kudam. E ela é uma igreja que está toda quebrada aqui em cima, ó, o som passando aí dessas ambulâncias. Peraí, vai escutar agora. Aí aqui no momento tá tendo um evento, não sei o que, mas normalmente aqui não tem nada, né? E aqui teve um atentado, né? Da Feira de Natal, isso há alguns anos. E ali tem umas barricadas e aqui na frente ficam os memoriais e tal. Do pessoal que foi morto aqui nesse atentado que teve aqui numa Feira de Natal, né? Que no Natal aqui, como eu mostrei alguns vídeos de Natal, no Natal aqui tem um monte de feirinha, então o carro entrou aqui e foi uma bagaceira grande, né? E alguns dias atrás, eu digo, acho que mês passado, teve outro incidente aqui, né? Um carro entrou aqui assim, só que não levaram a conclusão se isso foi um atentado, né, de fato,
ou se foi alguma perca de controle e tal. Eu não vi o desfecho dessa situação que teve. Então eles aqui ao redor não dá pra ver muito, mas aqui na frente tem uns negocinho amarelo. Eles reforçaram e colocam umas barricadas pra evitar que os carros entrem aqui. Eu vou passar ali na frente e vou mostrar pra vocês que tem as fotos das pessoas que morreram no atentado que teve aqui na Feira de Natal, né? Então a igreja é essa daqui, gente, que é chamada Igreja Quebrada. Ela foi bombardeada, ela era bem grande e só sobrou o hall dela, né? Então durante a Segunda Guerra Mundial, a bomba chegou aqui, pá, quebrou. Então essa forma daqui, ela foi toda quebrada, entendeu? Então só sobrou isso aqui. Essa, aí fizeram um anexo aqui do lado e esse aqui do lado também, certo? Aí deve estar tendo alguma coisa porque tem uma fila ali atrás. Então esse é um dos pontos importantes que tem aqui. Você entra, você visita, mas o hallzinho dela aqui é bem pequenininho dentro, entendeu? Mas dá pra você ver, tem marca de quilo, de bala, dessas coisas na igreja aqui. Eu vou até mostrar pra vocês, que é bem interessante. E esse aqui é um ponto bem importante, né? Eles não demoliram a igreja ou privaram ela. Vê que ela é toda marcada aqui, ó, fora na parede. Eu vou mostrar pra vocês. Então são marcas realmente da guerra que ficaram aqui, né? Ó, você vê que tem todas marcadas. E em cima ela literalmente tá quebrada, né? Por chamar de igreja quebrada. Só traduzindo aí um pouquinho o nome. Então você vem aqui e olha, pode entrar sim pra você ver como é dentro, mas é bem pequenininho dentro. Então eles não estenderam, né? A parte aqui dela fora assim tem. Eu vou tentar achar uma foto e colocar aqui pra vocês verem como ela era antes. Mas eles mantiveram a igreja nessa situação aqui no bairro de Kudan, né? Que é um dos bairros mais turísticos, eu posso dizer assim, para comprar, porque as lojas mais caras ficam aqui. Então a igreja ela fica bem visível, principalmente à noite. Aqui tem uma iluminação, então é bem interessante você passar aqui e dar uma visitadinha e conferir um dos marcos importantes da Segunda Guerra Mundial. E por trás da Hauptbahnhof, que é aquela estação que eu mostrei pra vocês, aqui atrás é um bunker. Vários bunkers têm espalhado pela cidade e esse daqui é um museu e você pode entrar e visitar, né? Naturalmente a gente pensa que o bunker sempre ele é embaixo totalmente, mas sim, ele é também, né? Mas tem essa estrutura aqui na frente que também são resquícios da guerra que ficaram aqui, né? A gente não vai entrar dessa vez para mostrar dentro, porque eu nem sei se pode filmar, faz tanto tempo que eu entrei, mas esse daqui é um dos pontos que você pode vir visitar também, né? Tem outros bancos espalhados pela cidade, mas esse aqui é um museu e outros que eu vou procurar e vou deixar linkado, né? Porque são vários espalhados pela cidade. Então esse daqui é um bunker que dentro tem um museu e conta todas as histórias e tudo mais. Você desce umas escadarias e é bem barato. Vou procurar saber quanto é o preço para falar para vocês, para vocês darem uma pesquisadazinha. E aqui você vai vendo os detalhes de tudo o que aconteceu. Aí tem história, né? Aqui por fora tem bem os... Isso aqui é depois de guerra, né, gente? Como a cidade ficou, como eu falei para vocês, entendeu? Tudo destruído, minha gente. Não tem como você não encontrar nada de resquícios aqui. Então você pode encontrar todas as historinhas dentro do bunker também, entendeu? E tá em inglês também e tá em alemão, claro. Então dá pra você ter uma noção do que aconteceu. E aqui, ó, é o portão de Brandemburgo, que inclusive o portão de Brandemburgo ele também foi bem destruído, né? Mas ele foi reconstruído depois e a gente não consegue ver essa parte da destruição dele, somente através de fotos. Então você consegue ter uma análise bem interessante dentro do museu. E um outro ponto que a gente tá aqui é na Klosterkirche, né? Que era uma igreja que foi construída no século 13. Então, no final, abril de 45, ela foi extremamente bombardeada. E só ficou isso aqui, gente. Ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Não tem mais o teto. O teto foi totalmente destruído. As paredes só foram as únicas coisas que sobraram. E sim, são originais. Algumas coisas ali na janela que a gente tava observando, nessas horizontais, provavelmente não são esses ferros horizontais. Provavelmente não são originais pra estar segurando esses verticais, pela cor e tudo mais. Mas assim, tipo, as paredes aqui e tudo mais, é tudo da época do bombardeamento. Então você vê que é uma igreja vazia, uma igreja oca. Então não tem mais estrutura aqui. Foi a única coisa que sobrou dessa igreja
daqui. É um dos marcos bem importantes, porque sobrou as paredes e acabou ficando aqui. Então aqui eventualmente tem algumas apresentações, alguns eventos e tal. E aqui tem uma parte meio fechada, porque são coisas originais. E você, para preservar mais um pouquinho, né? Aí você tem essas partes aqui, né? Mas é claramente resquícios da Segunda Guerra, né? Você vê o que uma guerra pode fazer, né? Essas partes aqui, ó, tá tudo completamente destruída. Mas a igreja, o tamanho como ela deveria ser, linda, né, gente? Como já mostrei pra vocês, outras igrejas, essa daqui não deveria ser diferente, né? Eu não encontrei nenhuma foto dela aqui. Geralmente tem uns murais que você vê uma foto de antes. Se eu achar, eu vou colocar pra vocês ver como era antes essa igreja aqui. Mas é tudo que fica, que eu tô mostrando pra vocês, fica pertinho pra vocês fazer o seu roteiro de viagem e passar por aqui também e dar uma checagem nessas coisas aqui pra dizer, poxa, realmente, né? Então você vê, né, que ficou resquícios ainda e tá aqui, né, gente? E os destroços, essas coisas, tudo tá lá no Teufelsberg, que eu já fiz aquele vidinho, peço pra vocês conferirem. Mas essa igreja daqui, ela é uma das coisas bem interessantes que tem pra mostrar pra vocês, né? Teto ela não tem mais e também não colocaram e só mantiveram assim. Não precisa pagar, é de graça, é aberto. Então você vem, visita, faz a sua foto ou seu vídeo e vai embora pro próximo passeio que eu vou mostrar pra vocês. E aqui tem outra igreja, inclusive tá tendo acho que algum tipo de culto. E você vai encontrar, ó, essa parede todinha, ela tá com marca de bala, de bombas, de granadas, de tudo, ó. Ela é bem antiga e é uma igrejinha assim, ó, num complexo, que aqui são casas também, mas ali na frente, na porta da frente, tem umas marcas bem significativas, né? Que você pode ver que ainda estão aqui, tipo, não cobriram, não colocaram nada, nem restauraram, só deixaram. Inclusive, eles colocam essa proteçãozinha aqui, caso alguma coisa caia, não atingir os pedestres, né? Essas coisinhas verdes aqui, tipo essa redinha, né? Mas aí aqui na frente, eu vou mostrar pra você que tem, bem visível, né? Dá até pra tocar. Aí eu vou mostrar aqui. Você entra aqui e só dá aquela visão geral. Mas tá tendo culto aqui dentro. Mas a gente entra porque a gente tá atrevido. Aí aqui na frente, ó. Do mesmo jeito que tá aqui, ó. Aqui tá pra proteger, né? Você vê, né, que as marcas aqui, ó. São mesmo, algumas são, né, antigas, outras são mais. Aí que colocaram só pra dar uma segurada, né? Porque a destruição foi muito grande. Mas são vários tiros, minha gente. Várias marcas de bala, de tudo, ó. Então, ó, até lá em cima. Mas eles não reconstruíram, deixaram aqui. Então você pode entrar e visitar e ver essa parte daqui, que são resquícios da Segunda Guerra, né? E aqui é o anúncio da igreja. Isso aqui é uma igreja, é uma casa. E você consegue. Ó, o povo cantando misericórdia. Nem tinha visto que tinha nada aqui. Aí você vê, ó, bem interessante, né? E tem outras partes também, várias partes da cidade. Tem várias marcas desse jeito aqui, ó. Resquício, tudo da Segunda Guerra, que você pode encontrar tudo bem no seu trajeto fazendo aqui por Berlim. E esses foram alguns dos pontos que você pode fazer fazendo o seu rolê vibe. Daquele rolê de um dia, eu coloquei que também tem vidinho, porque é que tem vidinho tudo como, minha gente. Vocês têm que maratonar para pegar todas as dicas. Que são pontos interessantes de coisas da guerra que ficaram aqui e permaneceram aqui. Além disso, tem outros também, outros detalhezinhos de marca. Tu sempre, gente, de marca de bala, dessas coisas. Mas esse é um dos pontos bem interessantes, porque você vê estruturas que não foram reconstruídas novamente, né? Algumas coisas foram só detalhadas para manter lá e ficar com o tempo, né? E aqui é a torre da Alexanderplatz, que eu já mostrei pra vocês antes, né? Daquele rolê vibe que a gente fez. E eu me despeço de vocês aqui. Mande esse vídeo pros seus amigos e pros seus inimigos. E até a próxima. Tchau!